おはよう、セオ村上さん。いっぱい雪ね。やっぱりね。おみえ。めったに降らんからね、記念に取っとかないと。そう、私は同じブラジル、皆さん後で見ブて。ラジルに送る。そう、ああ、ね。珍しい雪は。いや、そう、ね。珍し綺麗い。だ、ほんまに。綺麗な。Ele tá falando com o seu Murakami, está? Eu sou. Ali, ele tá tirando foto também. Ele foi, entrou já. Ele falou que tá meio Jurassic, a neve, né? Eu falei que tava. Ele também tá tirando foto. Me deu um shampoo e uma coisa de tratamento. Achei da L'Oréal, nossa. Shampoo e coisa, falei, nossa. Nossa, mas começou assim um pouquinho É, olha como já tá. antes. Eu ia batendo ela na neve. Mó neve. Então cortou rapidinho lá, foi rápido. Foi.
Quer dizer, demorou porque tinha gente na frente, né? Pintou o cabelo, tava lá, né? Eu fui ontem, né? Porque a Batian sabe como que é. Porque vamos lá, não. Ah, o senhor foi ontem já? Eu fui ontem. Aí a Batian, eu falei, vamos? Ah, não, não quero, não sei o quê. Mas vou esperar o nego. Eu falei, mas o nego não vai vir agora. Vai vir só de noite, depois tem outra. Amanhã nem tem condições nem de ir. Aí eu peguei e falei, falou, é melhor cortar hoje. Ah, eu falei, conforme foi, eu já até marquei logo. Aí eu falei pra ela, ó, eu queria cortar o cabelo da minha mãe, pode ser umas 11 horas? Sim, ela falou, pode, pode. Tá aí, Diogo, tá aberto. Falei, então vamos lá. Eu fui lá no Toche, lá. É? Então é isso que a Nanda falou pra mim, ai, se a senhora não marcasse, podia ir, mas a gente vai adivinhar também, né? É, o Toche, ele é... É, negócio de design, cabelo, não sei o que. Ela falou que se olha assim pro rosto, sabe mais ou menos o corte. Aí eu falei, ah, já marquei, vai ruim desmarcar. É, aí eu... De repente deixa de marcar outra pessoa no meu lugar, que era 9 horas da manhã, né? Às vezes marca assim, né? Ah, tem um depois, ou tem assim, né? Então... Quando eu cheguei ontem, eu era das primeiras, não tinha ninguém lá. Foi cedo? Fui cedo, 9 horas. Eu pedi 9 horas, né? Agora da Batian já não tinha, porque ela falou, ah, não, não vou cortar, não vou cortar. E depois no fim eu que marquei, né? Ah, não. Marca então pras 11. Eu marquei pras 11 horas e aí chegamos lá, ó. Aí tinha, tinha um monte de gente sentado na cadeira pra arrumar o cabelo. E aí pintou, né? Então tava esperando pra lavar. Ela falou, ah, então espera um pouquinho. Só que da Batian só cortar é rapidinho, né? É, rapidinho, curtinho. Aí o meu quis ontem, pintei. Cortei e pintei. Aí fui de manhã, é bom, né? Porque de manhã, pelo menos, não tem ninguém, né? Então, tem um pouquinho mais de dinheiro aí, dona Elisa? Tem, por quê? Porque minha carteira tá com o Fernando, precisa abastecer o carro. Ah, tá de vou passar ali primeiro que já tô sem gasolina. Ah, tá, não, porque se tiver meio contado aí, eu ia ter que dar um jeito. Pode abastecer. Eu deixei a carteira com ela pra ela sair. Ah. Pra comprar as coisas lá e esqueci que eu ia precisar também pra abastecer. Já acendeu aqui. É, né? O trânsito não tá muito agradável. Não, mas daí jogo, dá sim. Vai abastecer lá, senhor Oliveira? Sim. E o estobo já compra agora? Vai comprar estobo? É. Se a senhora quiser ir lá buscar o estobo... Então eu espero ali na frente. Mas tem dinheiro pra comprar tudo? Abastecer o carro? Tem. Eu preciso de 2.000 pelo menos. Tem. Tô... Não tem nada aqui. Deixa, sei lá, 10 mil pra gente. Que ruim, hein? Amanhã vai estar aberto? Eu perguntei, né? Se precisa de amanhã vai estar aberto. Só o dia primeiro que fecha. Eu tinha visto seu pai e o Ica. Ah, lá no Hard Off, né? Sou libertado, sim. Aí tava perguntando pro Ica. Ô, Ica, esses DVD aqui, né? Dá pra usar, assim, aqueles que é gravado, né? Tipo aquelas pregações que gravam pelo computador. Às vezes a pessoa dá e é gravado, né? Ele falou assim que dá pra saber, né? Às vezes depende da caixa, dá pra saber se dá pra assistir ou não. Eu falei, sabe que o Jader sabe? Ah, acho que o Jader sabe sim. Acho que tem uns que é naquele formato de VIX. Aquele lá dá pra... Ah,
Aí eu falei, porque a gente se compra e de repente não dá, né? Aí eu falei assim, porque eu queria assistir umas pregações e eu, o meu albatroz já era, no dia do raio queimou, né? Aí eu falei, se eu comprar um e de repente não dá, é ruim, né? Não tá em nada. Olha, a neve tá cada vez mais forte. Olha, não dá pra ver nada. Só o Jader sabe se olha na caixa, né? Quando dá pra assistir vídeo no DVD que tá gravado no computador, você vai passar pela caixa pra você. E no rádio off tem assim, né? 12 mil, 1000, 10 mil. Aqueles portáteis, né? É. Eu vi lá esses dias. Então, tem mesmo. Então, mas serve aí, isso aí? Acho que serve. Então, aí queria ver, né? A não ser que a gente. Aí no rádio off dá pra experimentar. Ah, eles deixam? Eles deixam. Se você levar o seu e mostrar assim, ah, dá pra comer, será que serve? Acho que eles colocam. Aí tem de 9 mil, tem de 10 mil, 12. O que que muda com esse preço? A tela é maior? É a tela. Tem uma que a tela é velha, tem uma que a tela. Eu não sei se a tela é. Não sei se é mais velho, não sei. A tela é. Nesse caso aí, a tela é mais baratinha. Nossa, tela meia. Você vê que é velha, né? Aí não compensa, não. Coisa velha. Aí tem que comprar uma tela mais assim. Comprou mais bonitinha, né? Mais bonitinha, né? Aí no calçone que tem umas bonitinhas, ele se acopla atrás da tela, né? Ah. É mais moderno, né? Moderno, né? Mas assim, quanto que é novo? Ah, aí já é mais caro, 19. Não sei se é. Mas é novinho, né? É novinho, né? Só que aí. Não sei, né? Se dá pra assistir. Não dá pra se colocar, né? Pra ver. O pneu aí é de neve ou já? O meu é. Não sei se o neve trocou, se pra começar. Começando a nevar ontem. Aí nós falamos pra ele, né? Olha, cuidado, o nível de desse não atendeu, parece que você tava num lugar longe. A Batia falou pra ele, eu acho que não tá, né? Aí eu falei pra ele, cuidado, né? Porque agora tá começando a nevar, né? E aí deve tá nevando, ele falou, tá começando a nevar. Parte lá de Fukushima já tá a neve, vixe. Alto, né? Um carro fica não sei quantos quilômetros parado, né? Aí eu falei pra ele, né? Vai vir amanhã, hoje à noite? Aí o Batia falou, não, cuidado, você. É do jeito que tá. Olha, tá tudo fechado porque tá nevando, né? Eu pensei que ele tava fechado. Nossa, que neve, olha lá. O mercado aí, ó. E aqui é perto das montanhas, né? É, aqui chega mais rápido. Eu não imaginei não que ia nevar agora, viu? Não avisou na televisão? Ah, falou que em lugar mais assim, né? Exatamente. Tipo montanha. Opa! Olha a neve. Tocorou, né? Não era tão. Que o carro vai parar aí. Certo, seria mais para lá. É, só.
tá sempre bom que vê o carro. Então, acabou por enquanto. Você vai tirar da onde depois?
Aqui não tá frio. Viu? Quem? Fazendo aí? Já tava no computador, né? Onde vai buscar nós? Cadê o Nash?
Ai, voltou zangueu já. Ah, e aí? 3 horas todo dia. Nossa, isso eu gastei. Dia 6. Voltar a trabalhar já tem 5 horas. Sai às 8. Ai, que beleza. Nossa, graças a Deus. Deus é bom. Nossa. Deixa os dois trabalhando, vai dar pra tirar uma grana, né? Aí eu falei pra ele, assim, talvez é pra ficar dele. Tipo, não sabe, né? Só Deus sabe. Mas na mão de Deus, que Deus sabe que é. Pra nossa providência. Porque o meu, olha. Vai de um lado compensa o outro. É. Né? Sai de TG, ele tava de zangueô, eu saindo de TG e revezando assim, até é bom, né? Saindo de TG, o importante é tá lá. Trabalhando. Não manda embora? Eu falei pro Jorge. Né? Esse quadro, o bairro já praticamente fixo, né? Que fica mais tempo, nossa, tá bom demais. Aí eu falei pra ele, ai, nossa, graças a Deus. Orei tanto pra Deus dar mais zangueô, que tava meio de TG. Dinheiro que perde, assim, é pouco, né, que ganha, né? Mas eu fiquei preocupado que o Fernando também ia cair, né? Se cair, tudo bem que os dois trabalhando, mesmo caindo, ainda dá que é dois, né? Sozinho já era duro, imagina, né? Eu fiquei com medo dele perder esse emprego e eu sozinho ainda me tente. Tá mais preocupado ainda. Aí é apertado, hein? Deus é fiel. Nossa, Deus é. Deus quiser, nós já pedimos ir, ó. Quando chegou no, antes de ir embora, o rapaz, antes do rapaz ir embora, falou assim, manda muicar, ratinho de cara, né? Falou assim, mano. Zangueou o cara. Oh, eu catar. Vai entrar as outras e as outras. Tá bom. Nossa, vai estar frio, hein? Salário agora, mas tá bom. Pra compensar. No... Mas quantos meses a senhora saiu TI? Ai, só esse mês agora de dezembro. Não, tá bom. No mês de dezembro. Ainda ficou uns dias fazendo zangueu, depois parou. Aí agora, já avisou, filho. A partir do dia 6, pode entrar às 8 e sair às 8. Todos os dias. O rapaz ainda falou, de vez em quando vai ter uma caidinha, mas tá, daí de ovo tendo zangueu e não mandando nós embora. Esse é o principal. É. Não vai assim, então. Deus com as providências. Eu não sei, esse carro elétrico que eles estão falando, esses carros elétricos, eu acho que não vai dar muito certo. É caro? Uma que é caro e outra. E homem não tem paciência não, Jader. Já pensou, o carro toda hora tem que ficar abastecendo. Tem um limite. Entendeu? Pra abastecer. Mas mesmo assim, às vezes até a gasolina a pessoa deixa quase seco, não deixa? Homem, principalmente. Fica com preguiça até de abastecer. Então. E usa até ficar quase seco, né? Você imagina uma elétrica que toda hora tem que ficar abastecendo. Acho que homem vai ter paciência. Principalmente esse pessoal de toque, esse pessoal que é tudo agitado, que é tudo doidão. Aí eu fiquei pensando, falei, ah, eu não sei, mas isso vai dar certo não. Acho que nem vai dar muito certo não por causa disso, porque tem um limite para abastecer. Carrega um tanto, depois você anda e tem que carregar. Já pensou você vai num lugar que não tem? É, isso é, né? Onde você vai carregar? De que maneira vai carregar? A vantagem que tem é no Prius, assim, por exemplo. Também. O Prius é muito bom. Então. Esses híbridos. Ah, mas do jeito que o motorista aqui é no Japão, não tem paciência, né? Eu acho que não, ninguém tem paciência. Ah, não vai. Você não vai passar na rua que tem elétrica, né? Pra carregar. É isso. Você tá passando no meio do asfalto, eles colocam tudinho o asfalto, você tá aí, você tá carregando, né? Você tá aí, você tá carregando. Isso. Agora você imagina, você vai nos lugares aí. Não tem nada para carregar, e se o carro pifa, assim que acaba a energia, e aí? É isso aí que eles vão ter que investir em tecnologia nos postos de gasolina agora. Como que vai fazer? Não sei. E tem que ser uma coisa que dura bastante, dependendo do lugar, né, que você vai, né, anda 2, 3 horas e a pessoa já não tem mais. Isso é. Você acha que o homem vai ter paciência? Eu acho que não vai ter paciência. Ainda ficar com aquele negócio ainda carregando, né? Duro que então ele vai levar parado. Meia hora pra carregar. Então, e ficar parado num lugar pra carregar, né? Aí é duro. Você acha que o homem já não tem paciência de ficar no trânsito parado? Imagina ficar parado carregando.
abastecer gasolina, abastece um pouquinho só para ir rapidinho, você acha? Às vezes tem gente que nem abastece, fica bem cedo. Aqui tá perigoso, já tá acumulando, ó. É, aqui não. Tomar cuidado aqui. Não passa carro. É. Nossa, vai ficar uma sujeira. Ixi. Isso vai ficar um barro. Eu não gosto por causa disso, né? Tudo barro. Muita gente, a senhora falou que ia vir. Como vai ficar agora? Eu ia falar pra Nanda depois dar um jeito de afastar mais um.